Ô, Dona Zoraide, conta um pouquinho a história dessa festa São Gonçalo aqui. Como é que começou isso aqui? Isso aqui é antigo. Isso aqui é do meu... Essa aqui é do meu pai, essa festa aqui. Uhum. E daí eu quis pegar um encargo para mim fazer essa festa. Uhum. E vou fazer, enquanto eu puder fazer, eu vou fazer. Uhum. E a senhora começou a fazer, lembra mais ou menos quantos anos, não? 21 anos. 21 anos? 21. Não falhou nenhum ano? Nenhum ano. 21 anos que eu faço essa festa. E a festa era diferente antigamente, não? Era diferente, por dizer que era noite. E agora não é noite, agora é pai de dia. Pai de dia. Pai de dia. E por que mudou, será? Por causa que o dançador antigo, ele fazia de noite. E agora o dançador agora faz de dia. Uhum. Que vem de Jacaraí. E que, esse ano o que vai ter aqui nessa festa? De comida? É. Ah, vai dar feijão, arroz, macarrão. Uhum. E frango. E frango assado. Mas de bebê? Ah, guaraná. Guaraná. Guaraná e salada. E antigamente não tinha guaraná, né? Não, antigamente não tinha. O que que dava antigamente? Não dava nada, dava só a comida. E não tinha bebida? Não. Nem uma pinga, nada? Nada. Nada? Nada. Antigamente, do tempo de nós criança, não. Não. Agora a gente dá, faz o que pode, né? Ô, Dona Zoraide, a última pergunta, vou liberar a senhora. O que a senhora já pediu para São Gonçalo? Eu pedi saúde para ele e pedi para ele que se eu tivesse uma casa aqui na roça, eu fazia a festa dele. E aconteceu. E é essa casa onde está tendo a festa? Essa casa aqui. Legal. Eu nem sonhava de tivesse essa casinha aqui. Uhum. E aconteceu isso aí. E aconteceu muito rapidinho demais. Muito. Legal. É. E com isso eu estou fazendo. Um dá uma ajuda um pouquinho, a ver o outro dá, mas eu não peço para ninguém. O povo que dá. É o povo que dá. Mas eu não peço não. Legal. Então é isso. E não faz falta nada para mim. Não faz falta? Quando for o ano que vem eu estou pronto para fazer de novo. Uhum. É. Só peço saúde para mim e tá bom. Então, eu gosto de que todos meus amigos, sobrinha, irmão, irmã, tudo vem. Uhum. A minha alegria é essa aí. Tá bom. Legal. É. E fora o povo daqui, o vizinho que vem gente de fora. Mas eu gosto. Vocês botam uma placa lá embaixo, então qualquer um que vier entra qualquer aqui. Qualquer um que vier é bem recebido. É bem recebido. Legal. Só não trazendo bebida de cabelo. Bendito, louvado seja. Bendito, louvado seja. É o Santíssimo Sacramento. É o Santíssimo Sacramento. Na frente daquele lindo altar, aonde está o meu São Gonçalo? Está de presente no seu lindo altar, recebendo essa promessa, que aqui hoje viemos pagar. Ah. Senhor e festeiro, peço licença aqui pra nós chegar, pra nós cumprir a sua promessa. Na frente daquele lindo altar, aonde está o meu São Gonçalo? Está de pertinho no seu lindo altar, recebendo esta promessa, e aqui hoje viemos pagar.
licença aqui pra nós chegar, pra nós cumprir a tua promessa. Já vem que vai dar. Pra ver a Deus São Gonçalo, meu Deus, a Virgem da Conceição.
o seu Angelim, o senhor estava falando que o senhor já tocou no São Gonçalo, já cantou? Já, eu sou ajudante do São Gonçalo. Ajudante? E canto contramestre, só não cantei de mestre. Uh-huh. Contramestre, canto contrato, tipe. Ô, seu Angelim, e com que idade o senhor começou a participar do São Gonçalo? Ah, eu desde pequenininho, assim, já dançava. O pai dançava também, não? O meu pai, ele dançava, às vezes ajudava. Uhum. Ele entrava na dança também. Meu pai é muito baileiro. Baileiro, né? É baileiro, mulherzinho. Ô, seu Angelim, hoje o São Gonçalo tá diferente de como que era antigamente, não tá? Alguma coisa mudou, não mudou? É, não, é tudo que dança igual, porque a dança São Gonçalo de verdadeiro mesmo, ela é muito, muito emocionada, rapaz. Você chora até de. Uhum. Você chora de emoção. É muito lindo. Você sabe por que eu falei que tá diferente? Porque o São Gonçalo antigamente era dançado à noite, né? É. E hoje é. Então. É isso que eu tô falando. Que eu sempre falo, na dança São Gonçalo foi feito para dançar à noite, não de dia. Não tem graça dançar de dia. Mas é. Hoje é de dia aqui. É que dança de dia hoje. Vocês vão para as mulheres não querem que ele fique para fora de noite, é o medo dos homens arranjar outra, né? Ah, então quer que dance de dia, né? De dia. O senhor já pediu alguma coisa para São Gonçalo, não? São Gonçalo é muito bom, rapaz. São Gonçalo, se fazer algum pedido para ele, uma dor qualquer, é válido, viu? Ele é muito milagroso, São Gonçalo. São Gonçalo é muito. É uma dança muito emocionada, a gente chora até, viu? Pra isso, ai meu São Gonçalo, já cantei o terceiro verso, quarto verso eu vou inteirar. São Gonçalo, dá perdoa se algum verso eu não lembrar, meu senhor, meu São Gonçalo. Onde está São Benedito e também o bom Jesus? Ai, meu São Gonçalo. Meu senhor, meu São Gonçalo, meu senhor São Benedito. São Gonçalo está contente nessa hora tão bonita.
agora que temos de joelho, nós queremos começar. São Gonçalo, me dá licença, batalhão vai levantar. Meu senhor, meu São Gonçalo, dai saúde à nossa vida. Eu penso pra São Gonçalo, pra nós dar nossa saída. Ai, meu São Gonçalo. Diogo, você está aqui nessa festa de São Gonçalo, né? Isso. E eu sei que você, apesar da idade ser novo, né? Você também participa de um grupo de São Gonçalo? Pois é, rapaz. Já faz, em, acho que bem mais precisamente, acho que uns 20, 26 anos por aí. Eu tinha 10 anos quando comecei. 10 anos? 10 anos, cara. Mas o que, que é? A família sua que era de São Gonçalo? Não? Na realidade era meu avô, era forgazão, né? Dançava para São Gonçalo, daí meus tios dançavam. Uh-huh. Aí foi pegando, acho que, sangue também. Uh-huh.
foi misturando tudo e deu no que deu. Mas e aí, você ocupa qual posição no grupo? Então, hoje já danço de mestre, uhum. né? Que é o que puxa a volta de São Gonçalo. Mas também danço de contramestre, rezo, uhum. terço. Uhum. E, enfim, todas as etapas da dança a gente executa. Você lembra no tempo do seu avô como que era? Se mudou alguma coisa em relação a hoje, não? Rapaz, mudou muito, Chico. Mudou sim, rapaz. Inclusive na nossa, a dança de São Gonçalo, cada região, ela, não sei se ela se adapta à cultura do povo local. No nosso lado, por exemplo, dançava-se apenas 4 voltas. Que era 3 voltas normais e a última que é o cururu, que a gente fala. Né? Uhum. E na nossa região, lá em Santa Isabel, só dançava à noite. Só existia a festa de São Gonçalo aos sábados à noite. Você pegou esse tempo? Peguei todo esse tempo. Uhum. E eu acompanhava minha avó nesse tempo, rapaz, e amanhecia nas festas. Dançava das 10, começava às 10 horas da noite e terminava às 6 horas da manhã. Uhum. E mais ou menos o esquema como que era? Tinha chegada, rezava o terço? A chegada, o terço, né? É assim, em relação à dança mesmo em si, não mudou muita coisa, né? Uhum. Assim, é mais do costume mesmo, como cada grupo tem de começar, de terminar uhum. a dança. E o fato de dançar à noite também? E o fato de dançar à noite, antigamente uhum. não dançava, e aos domingos também não dançava. Não Hoje dançava. Em dia, já não, dependendo da promessa, dança assim... Dia de semana, a dança. Eu já cheguei a dançar em dia de terça-feira. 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 Fomos chamados para pagar uma promessa lá no município de Nazaré Paulista. Né? Então, o povo chama vocês por causa de promessa. Isso, chama. Mas chama por algum outro motivo também? Só para animar a festa? Rapaz, é muito difícil hoje em dia. Assim, chama às vezes da apresentação de festa da cidade, às vezes de uma capela, uhum. para fazer uma apresentação. Mas a dança de São Gonçalo mesmo em si, ela até não é bom ficar... sabe, fazendo sem ter uma promessa, né? Uhum. Porque São Gonçalo é muito fino, cara. É muito... é poderoso e também pode castigar, como diz no verso, né? Mas o São Gonçalo é padroeiro de quem? Então, São Gonçalo é padroeiro de nós, violeiros, né, cara? Violeiro. Aí... Mas tem outras coisas também. Tem. Dizem que Você quer falar ou não? Opa! Dizem que era casamenteiro, né? Uhum. É santo casamenteiro também. Que... inclusive no passado ele, para converter as mulheres, né, uhum. que era considerada perdida, né, ele dançava com essas mulheres para converter elas à religião, né. Uhum. Aí ouvi falar que ele botava acho que uns pregos no sapato, né? Essa é a história dele. Uhum. Ele, para como ele tinha esse hábito de converter as pessoas, só que o povo via com outros olhos, então como penitência ele colocava uhum. pregos no sapato, na bota dele. Oh,
São Gonçalo significa tudo na minha vida hoje. A partir do momento que eu falei para minha mãe que um dia eu ia cantar para ele, então ele é o meu mestre, tá? Ele é o Todo-Poderoso na minha vida. Você acha que a dança São Gonçalo está acabando? Olha, você me fez uma pergunta que eu vou resumindo um pouco. Acabando não está, não, porque as cidades vizinhas, toda essa cidade mais pequena aí, tem muita dança de São Gonçalo, nessa redondeza, tá? Mas os mais velhos vão morrendo, vai ficando doente, né? E os jovens de hoje não estão voltados para essa crença, para essa tradição de agora. Entendeu? Então aonde as coisas vão se acabando é por aí. Não tem criança no seu grupo? Tenho. Tem? Eu tenho. Eu tenho dois menininhos de lá de Santa Isabel, que faz parte dos filhos do mestre que está aqui, tá? Hoje não veio, tá? E eu também, de vez em quando, meus netos também vão também na festa. Uhum. É. Você acha que eles vão pegar a tradição? Olha, eu tô rezando por isso, né? Vamos ver, Deus é quem sabe. Legal. É. Você vai fazer o cururu agora? Vou fazer o cururu agora. É o encerramento. É o encerramento da promessa. Legal, obrigado. Aqui, ó.
é nossa saída. Já está chegando aquela hora do
pra cumprir-se a promessa. Então, Gonçalo, cara, agora!
sangue. Toca, Senhor Jesus, com o teu corpo. Toca, Senhor Jesus, com a tua alma. Toca, Senhor Jesus. Lava, Senhor Jesus, cada corpo, cada matéria desse filho que está internado, que está precisando da sua ajuda. Seja lá onde for, a dor, no tumor, na ferida, em qualquer tipo de enfermidade, Senhor Jesus. Toca, Senhor Jesus. Chama a nossa Santa Cura, a nossa Santa Cura. São Gonçalo, aqui eu entrego essa derradeira vórdia na frente desse lindo altar. Agora, para vós,
humildemente, enjelhado, eu peço e imploro para vós. Se houve algum erro, pelo amor de Deus, meu São Gonçalo, tudo aquilo que nós fizemos, desde a primeira volta até a derradeira volta, se houve algum erro, se houve alguma falha, pelo amor de Deus, me perdoe, pelo amor de Deus. Quero ir embora para Jacareí sossegado, tranquilo. Humildemente eu peço, São Gonçalo, que essa promessa, ela está cumprindo. O festeiro, a família desse festeiro, possa ficar tranquilo, possa ficar sossegado, que essa promessa ela está sendo. Peço muita saúde, força da mesa, peço muita força para a família da dona Zoraia. Que festeiro maravilhoso. Eu perdi a conta, quantos anos já estou vindo aqui, primeira festa que eu vim aqui. Do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Salve Maria. Salve Maria. Deus te abençoe a todos, meu irmão. Viva Cristo! Viva! Viva Senhora da Aparecida! Viva! Viva São Benedito! Viva! Pessoal, dá licença. Estamos às ordens, viu? Opa, temos aí. Se vocês quiserem a casa aqui é de vocês. Tá bom. Tá bom? Você que vai fazer o...